has come to our family. You remember our venerable house? Opulent and imperial, gazing proudly from its stoic perch above the moor. I lived all my years in that ancient, rumor-shadowed manor, fattened by decadence and luxury. And yet I began to tire of conventional extravagance. Singular, unsettling tales suggested the mansion itself was a gateway to some fabulous and unnameable power. With relic and ritual, I bent every effort towards the excavation and recovery of those long-buried secrets, exhausting what remained of our family fortune on swarthy workmen and sturdy shovels. At last, in the salt-soaked crags beneath the lowest foundations, we unearthed that damnable portal of antediluvian evil. Our every step unsettled the ancient earth, but we were in a realm of death and madness. In the end, I alone fled laughing and wailing through those blackened arcades of antiquity, until consciousness failed me. You remember our venerable house, opulent and imperial. It is a festering abomination. I beg you, return home, claim your birthright, and deliver our family from the ravenous, clutching shadows of the darkest dungeon. Até que enfim! Fala pessoal, beleza? Aqui é o Raiden, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu tô trazendo aqui, finalmente, um jogo que eu estava aguardando há muito tempo para jogar. Eu sei que ele já tinha saído para PC um bom tempo atrás, porém eu não tive a oportunidade de jogar no PC. E só me restou esperar para sair nos consoles. Então chegou o momento. Darkest Dungeon no PlayStation 4. Estou jogando aqui. Mas para quem comprar no PlayStation 4, você também já ganha a versão do Vita. E isso pra mim é fantástico, porque eu viajo muito, eu uso muito meu Vita. Então, com certeza, quando eu estiver viajando, eu vou jogar no Vita. O jogo já acabou de sair na PSN, no momento que eu estou gravando esse vídeo aqui. E ele já está, né, lançamento assim, mas já promoção. Então, já aproveitei. Por quê? Ele está assim, R$61,52. É um preço caro, na minha opinião. A desculpa é que você, né, cross-buy, comprou no PlayStation 4, ganha no Vita, enfim, mas eu ainda acho caro. Só que pior, né, se comprar depois, porque depois vai para R$76,90, se não me engano. Então, né, ah, tem na live? Não, por enquanto não tem na live, aí que tá o detalhe. Por enquanto é PC, PlayStation 4 e PlayStation Vita. Portanto, vamos conferir aqui o jogo. Eu ainda tenho que pegar bem as mecânicas dele. É um jogo difícil, se você não conhece, você tem que conhecer, porque ele é muito interessante. É estratégico e difícil. Muito difícil. Vamos lá então aqui na campanha. Eu vou selecionar aqui um novo save. Tá? Vou colocar aqui o meu nome. Opa, tá mais escuro aqui. Pera aí, deixa eu apagar isso daqui. Oh, meu Deus. Aí. Beleza. Eu já fiz aqui uma prévia, claro, porque, né, eu tinha que conhecer um pouco das mecânicas e ainda assim eu tenho bastante coisa pra comentar. Vamos lá. You will arrive along the old road. It winds with a troubling, serpent-like suggestion through the corrupted countryside. Leading only, I fear, to ever more tenebrous places. There is a sickness in the ancient, pitted cobbles of the old road. And on its writhing path, you will face viciousness,
violence, and perhaps other damnably transcendent terrors. So steel yourself, and remember there can be no bravery without madness. The old road will take you to hell, but in that gaping abyss, we will find our redemption. Pois é, essas cutscenes não estão legendadas nem dubladas, mas infelizmente a gente tem aí bastante coisa aí, ó, traduzida, então a história, você que não manja muito de inglês, você não vai entender tão bem, mas dá pra gente jogar tranquilamente, tá? Aliás, pra quem não sabe inglês, tá na hora de aprender, né, pessoal? Porque quer ver como é que eu aprendi inglês? Foi em escola? Curso? Não. Sabe como? Jogando RPG. Vamos lá então aqui, ó. Olha a arte do jogo, que magnífica. Mapa de navegação. Ó, agora você está numa sala. E para avançar para outra sala, você usa o controle direito, ou seja, ele se refere ao analógico. Estou, né, jogando no PlayStation 4. Para selecionar uma sala de destino no mapa. Isso vai te levar para um outro corredor. Beleza. Vou apertar o círculo aqui. E com o esquerdo aqui, ó, a gente move os nossos personagens. O analógico esquerdo, tá? Então vamos lá, ó. Aí ele pede pra gente escolher. Ali no canto de baixo da tela, na parte mais da direita, ó, eu estou no quadrado da esquerda, que seria o aposento da esquerda, e eu preciso ir pro próximo. Então, como aqui é um tutorial, eu simplesmente só tenho uma única escolha, que é ir pra direita. Então eu vou fazer o quê? Eu vou colocar o meu analógico direito pra direita, porque eu quero ir para a direita, beleza? Olha lá, ó. Aí, ó, é o que ele fala aqui, ó. A gente pode controlar nossos personagens com o analógico esquerdo. Uma coisa super interessante desse jogo é o seguinte, cara. Você não pode descuidar. Lá na parte superior da tela tem um medidor da tua tocha. Olha lá. Conforme a gente for jogando, essa tocha, esse medidor, ela vai se diminuindo, significando que a tocha está perdendo a força, e aí vai ficando mais escuro. E pelo que eu percebi, quanto mais escuro vai ficando, mais difícil também vai ficando. Isso é muito legal. Então, olha só, eu vou aqui andar, e pá, encontrei meu primeiro inimigo. Olha lá, o combate é baseado em turnos, tá? Para quem está acostumado com RPG em turnos, não vai ter dificuldade. Na vez do seu herói, você seleciona uma habilidade e depois usa no seu alvo que você desejar, né? Se você não está conseguindo selecionar aquela habilidade específica, é porque ou o seu herói precisa estar num lugar diferente ou não tem nenhum alvo válido para aquela habilidade, né? Então você tem que ver que tipo de habilidade, porque às vezes vai ter habilidade corpo a corpo, habilidade de longa distância, magias, etc. Tá? Beleza, aqui ó, tô controlando o carinha de trás ali, ó, né? Que é o que tá com uma pistola esquerda na mão, uma pistola na mão esquerda e uma adaga na mão direita. Então, olha só, aqui eu tenho por enquanto disponível o tiro de pistola, eu tenho a explosão de metralhadora, que é um ataque que dá em múltiplos alvos de uma vez só, e só. Esses outros aqui não vai adiantar, ó, tá apagadinho, tá vendo, ó? Então não dá para mim usar neste exato momento da luta. Eu poderia trazer esse meu personagem para a frente para então facilitar algumas habilidades, né? Eu vou simplesmente usar aqui, ó, essa veia aberta, que consome, ele pode dar um... Olha lá, olha a descrição lá, ó, sangramento 100% de base. Então eu vou usar isso daqui para tentar causar um sangramento nele. Olha lá, ó, sangramento, maravilha. Agora eu tô com o meu cavaleiro aqui, né? Parece um templário, alguma coisa do tipo. É o cruzado, perdão, cruzado, o Reynald. Olha lá, eu posso usar qualquer um dessas habilidades aqui nesse momento, ó. Eu tô na frente, né? Olha lá, o punir, tem aqui acusação zelosa, golpe atordoador, que vai atordoar de fato o inimigo, né? E aí ele vai ficar realmente assim... atordoado, tonto, não vai poder atacar por algum período.
e o escudo da fé. Eu vou simplesmente aqui nesse caso, ó, eu vou usar o punir. E aí, se tivesse mais alvos, eu poderia escolher que alvo eu quero, né, ó. Olha lá na parte de baixo ali, ó, nós temos o bandido cortador, ele tem 12 pontos de vida no máximo e ele tá com 8. Então ali tem todas as estatísticas do inimigo. Então vamos lá, ó. Ele esquivou, olha que interessante. E agora ele vai atacar. Um ataque que atinge vários ao mesmo tempo, ó. Maravilha, então eu vou aqui agora, veia aberta de novo. Matamos. Olha lá, cada item pego ocupará espaço no seu inventário. Então, o seu inventário ele é limitado. Ele pede aqui para segurar o L2 e usar o analógico esquerdo para ver detalhes dos itens disponíveis no seu inventário. Isso vai funcionar no inventário e tal, em outras habilidades também. Olha lá, a gente ganhou 750 de ouro. Vou apertar o X para pegar esse spoiler. Beleza. Isso aqui é um tutorial ainda, tá ok, pessoal? Então, vamos continuando aqui, ó. Objetos interativos. Durante a exploração, você vai encontrar objetos interativos. Então, você pressiona o X para investigar com o herói que você está usando no momento. Dê uma olhada nessa tenda, olha só. Então, vamos lá, ó. Vamos apertar o X aqui. E nela, ó, a gente definitivamente, os criminosos acampam. Vamos investigar ou ignorar. Investigar. Olha lá, eu tinha 75 de moedas de ouro. Vamos seguir. Perceberam ali em cima a barra de tocha? Diminuiu um pouco. Não sei se vocês notaram. E ficou um pouquinho mais escuro. Pois é. Tem que tomar cuidado com isso, cara. Isso é muito interessante. Olha só agora. Tem dois inimigos e um bem robusto aí. Pois bem, eu vou dar um ataque aqui que vai atingir os dois ao mesmo tempo, olha só. É esse daqui, ó, explosão de metralhadora. Agora é ele que vai atacar. Beleza, o que que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou usar agora esse golpe atordoador, fazendo com que esse mais robusto, esse inimigo mais grandão, né, fique por um tempo atordoado enquanto eu lido com o menor, porque dois é complicado de lidar, né? Então vou tentar aqui fazer ele ficar atordoado. Aí, ó, consegui. Consegui, vírgula. É que é um percentual, correto? Às vezes você vai conseguir, às vezes não. Bom, agora deixa eu ver aqui o que que eu vou fazer. Eu vou dar esse tiro rastreante aqui, ó. Tô tomando bastante porrada aqui, hein? Isso não é legal. Vamos ver aqui o que eu posso fazer. Eu vou tentar novamente o atordoador aqui. Aí, agora ele tá atordoado. Ou não? Sério que não? Ele tem resistência contra atordoamento, então nem vira. Nem vira eu ficar tentando isso. Eu vou no... Não, no de trás não dá, ó. Tá vendo? Ó, por exemplo, aqui o X, ó, ele tá mais destacado. Significa que dá pra mim atacar o da frente. O de trás, como eu tô com uma espada, né? Que é ataque corpo a corpo. Não alcança até o carinha aqui de trás, ó. Por isso que não dá pra mim atacar o de trás. Então... Nem vira. É uma adaga, né? Perdão. Vamos andar à frente, então. Vamos ver se a gente causa sangramento. Beleza. Eu vou fazer essa acusação zelosa, olha só. Bem forte também esse ataque. Esquivamos do ataque dele. Beleza. Vamos aqui de novo no da frente. Ainda não morreu. Tá quase. Bom, agora vamos aniquilar esse da frente. Olha lá, corpos. Quando a maioria dos corpos morrem, eles deixam corpos. Seria os espólios, né? Eles funcionam como obstáculos temporários e somente somem sozinhos depois de um tempo. Você pode atacar os corpos destruindo-os,
mais rápido, embora muitas vezes o melhor seja usar habilidades de longo alcance, de empurrar, puxar, e até mesmo habilidades especiais de eliminar corpos que alguns heróis possuem. Monstros mortos por sangramento, pestes ou críticos, né? Não deixam corpos. Beleza. Então eles servem como obstáculo temporário, né? Eu vou aqui no de trás agora, então, ó. Ixi, tá feia a situação aqui, viu? Ó, o golpe atordoador não dá pra mim usar. Nenhum golpe dá pra acertar ele aqui. Agora, isso é problema. Então, o que que eu vou fazer? Como o meu da frente tem pistola, ou seja, ataques de longo alcance, eu vou passar o meu cruzado pra frente. Porque para atacar. Olha lá, ó, ele tem ataques de longo alcance, né? Então. Ô, maravilha, ataque crítico! Olha aí que maravilha! Ganhamos! Essa expedição, pelo menos, promete sucesso. E aí, ó, segurando o L2, a gente vê uma descrição dos itens que a gente pegou, ó. Peguei 350 de ouro, sacola ligeira e escritura. Vamos pegar isso daqui. Completando uma missão. Depois que você completar os requisitos de uma missão, você vai ter a opção de retornar para a cidade a qualquer momento. Basta pressionar o touchpad direito. Você não precisa voltar à sala inicial das masmorras para sair. Pressione o botão círculo. Beleza. Então aqui eu posso permanecer ou aldeia. Eu vou para aldeia, né, para recuperar tudo aí e tal. E aí, ó, vitória. Isso foi um tutorial, claro. Depois as missões vão ficando infernalmente mais difíceis. Muito difíceis mesmo. As dungeons vão ficando bem maiores, né? Isso daqui foi só um tutorial, pessoal, tá? Mas o jogo, é claro, que é baseado nesses princípios aqui. E a arte do jogo, trilha sonora, tá belíssimo. Então, olha lá, nós temos objetivos do zelador. Olha lá, ó, tem várias coisas para fazer. Ó. Complete com sucesso sua primeira incursão nas ruínas. E por aí vai ter um monte de coisa aqui, né? Que você pode fazer. Semana 1, ó, tá vendo? Ó. Dimas agora é aprendiz bandido nível 1. Reinald agora é aprendiz cruzado nível 1. É, beleza. Então aí nós temos aqui agora, ó. Aqui ele tá falando que eu posso obter ajuda pressionando o touchpad esquerdo a qualquer momento, né, ó, tipo aqui, ó. Eles ficam falando, né, bem legal, assim, em formas de balões de diálogo. Aqui nós temos a carruagem, olha só. Ela é essencial para o seu herói, você vai precisar recrutar todos esses heróis para preencher o seu grupo de quatro, né. Então você seleciona o herói e tal, aperta o X e vai adicionando eles ali. Por enquanto, ó, na minha carruagem eu tenho mais dois, ó. Então eu posso colocar esses dois no meu grupo, totalizando assim quatro integrantes, né, ó. Vou apertar aqui, eu vou escolher que lugar eu quero que ele fique. Eu vou colocar ele aqui e mais outro, ó. Pronto. E agora ele vai falar que eu posso fazer melhorias nas carruagens, né? Olha lá, enquanto estiver aqui, você gasta algumas suas heranças iniciais para melhorar a rede da carruagem. Isso vai aumentar o número de heróis disponíveis aqui no futuro. Quando você completar as missões, você volta aqui, você vai ver que vai ter mais heróis disponíveis para você ir melhorando a sua equipe. Isso é muito legal. Então é só pressionar e segurar o L2 e aí eu escolho o que que eu quero aqui, ó. Rede de carruagens, quartel dos heróis e recrutas experientes. Caso aqui, ó, se eu escolher essa melhoria, ó, aumenta o número de heróis disponíveis para 3. Aqui, né, quando eu estiver na carruagem. Eu vou fazer isso, ó. E aqui aumenta o tamanho da equipe para 12. Vou fazer isso. E por enquanto eu não posso aumentar mais nada. Beleza. Temos aqui, ó, cemitério. Embarcar. Não há muito mais o que fazer na cidade agora. Chegou a hora de embarcar numa missão.
pressiona o Taut direito para embarcar. Mas tem muito outras coisas que só vão habilitando quando você vai desbloqueando as missões, vai completando as outras missões, né? Então eu vou apertar o Taut direito aqui e já vou embarcar. Então nessa tela ele está explicando que é onde a gente vai selecionar uma missão e formar um grupo de 4 pessoas para embarcar nessa missão. Eu vou simplesmente... Então no canto direito aí de cima eu tenho 4 integrantes, eu vou ter que pegar, né, esses 4 integrantes e jogar ali no canto inferior central da tela. Né, às vezes vai chegar um momento que minha equipe vai ter 12 integrantes, mas aí eu só vou poder levar 4, ou às vezes 6, enfim. Então o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui os meus integrantes. Ó, por exemplo, eu vou pegar o Reynold e vou colocar aqui. O Dimas, eu vou colocar aqui. Tô segurando e pressionando R2 e apertando X. O R2 aqui, ó, tá pressionado sem soltar, tá? Beleza. Provisão. Olha só que interessante. É o que a gente vai levar para a missão, tá? Você poderá levar suprimentos diferentes, dependendo da região, para onde estiver indo. Da duração da missão, de suas preferências, mas sempre leve com você comida e tochas. Tochas é essencial aqui nesse jogo. Comida também, claro, para recuperar o seu HP. Para sua primeira missão curta, veja bem, uma missão curta, experimente levar pelo menos 8 de comida e 4 tochas. Então, olha lá, a gente tem aqui em cima, ó, o que a gente pode estar levando, isso custa dinheiro. Nós temos no total ali, por enquanto, 6.185 lá no canto inferior esquerdo. 6.185, eu posso aqui comprar as coisas para mim levar na missão. E aqui é onde a gente tem o nosso inventário aqui, ó, para colocar o que a gente quer. Então, eu vou comprar aqui. Comprar logo umas 10 comida, eu vou comprar uma pá, eu vou explicar depois para que serve. Isso aqui é contra peste, veneno e toxina, vou levar um. Isso aqui é para estancar sangramento, vou levar um. Purificar itens e prevenir doenças também pode ser aplicado ao herói para eliminar penalidades de combate. Isso aqui agora não. Chave também agora não, mas tocha eu vou levar aqui já umas 6. E vamos iniciar a missão. Esse jogo realmente me conquistou, eu realmente pretendo trazer uma série para o canal quando eu pegar ainda muito melhor as mecânicas dele, porque isso daqui é só uma introdução, eu ainda tenho certeza que eu tenho muito o que aprender aqui nesse jogo, é só as primeiras impressões mesmo, mas com certeza eu pretendo trazer uma série aqui para o canal, nossa, vai ser muito legal. A série Souls continua, viu pessoal? Continua, podem ficar tranquilos. É que eu estou trazendo aí esses videozinhos assim pra, né, não é todo mundo que curte Dark Souls, então aí o canal fica só disso e aí tem pessoal que não vai gostar, né? Então uma hora ou outra eu sempre vou estar trazendo um videozinho desse para o pessoal também curtir. Painel do herói. Então quando o herói estiver selecionado, você aperta o quadrado, você vê todas as peculiaridades dele, habilidades e resistências. Por exemplo aqui, o Reynold, eu vou apertar o quadrado, olha lá, ó. Tem as estatísticas completas dele, a ficha completa dele, de tudo que ele tem no momento, né? As habilidades de combate, habilidades de acampamento, as resistências que ele tem, os pontos de vida ali na canto esquerdo, ó. Tudo. Tá bem completinho o equipamento dele ali embaixo, que é bem iniciante por enquanto, né? Mas mais pra frente a gente vai melhorar isso. Beleza. Então vou mandar aqui, pessoal. Ó, perceba o seguinte, no canto inferior direito... Olha lá os quadradinhos. São vários quadradinhos agora. É a nossa dungeon. Nós estamos aonde? Ali embaixo mesmo, onde está aquele... Parece um foguinho, né? Lá embaixo mesmo. Ali, ó. Nós estamos ali embaixo. Então, conforme a gente vai avançando aqui, ó, a gente está vindo para frente, mas é como se a gente estivesse subindo no mapa. Tá certo? Olha lá. Tanto que ele vai falar, olha, escolhe aí para onde você quer ir no mapa. Como nós estamos lá embaixo... Só tem uma opção possível, que é ir para cima aqui, ó. Vou colocar para cima no direcional, ou perdão, no analógico direito. E pronto. Vamos andar. Nós temos aqui, ó,
um item interativo. O que que é isso daqui, ó? Uma tocha, ó. Beleza. Lembrando do medidor de tocha aqui em cima na tela, ó. Não pode esquecer disso. Como nós chegamos aqui nessa porta, ó, tá vendo que reduziu o medidor de tocha. Beleza. Então olha lá no mapinha ali, ó, no canto direito embaixo. Nós estamos no quadradinho de cima agora. E já encontramos dois esqueletos aí, vamos ver. Eu estou inicialmente controlando o Brereton. Por enquanto eu posso fazer uma incisão. Vapores de coragem, que aumenta 25% de dano e mais 3 de velocidade. Eu vou usar no meu Reynard. Beleza. Agora é o Bordekin. Não sei se é assim que pronuncia. Olha lá, ele é um clérigo, ele cura, né? Vestal, na verdade, né? Tem lá o julgamento, graça divina, conforto divino, iluminação. Bom, eu vou usar o julgamento. Crítico. Ui! Que maravilha. E eu tô condenado. O Dismas, eu tenho aqui, ó, veia aberta, explosão de metralhadora. Eu vou na veia aberta para tentar causar um sangramento, apesar que causar sangramento em esqueleto é meio complicado, né? Mas vamos ver. E agora eu vou acabar com a graça dele. Ah, é. Errou! Errou também. Beleza. 1.500 de dinheiro, maravilha. Vamos aqui interagir com o baú. Caixa forte destrancada. Uma caixa forte muito esquecida se encontra no chão frio. Seu conteúdo desconhecido. Investigar. Os conteúdos são seus. Ó, tem uma pá. Tem aqui uma Jade, que provavelmente é para vender e ganhar dinheiro. E mais dinheiro. Beleza. Opa! Acho que eu fiz cagada aqui. Acho que eu voltei sem querer. Ah, peraí, deixa eu entender o que aconteceu ali no mapinha. É, eu não sei porque o mapa ele ficou tipo zoom, né? Tá, peraí. Ah, aqui, pessoal, ó. Segurando o R2, você aperta o X. Ah, aqui você controla, olha só, pessoal, não sabia disso, ó. O triângulo você aproxima. Interessante, interessante. Então eu estou aqui, ó. Entre o primeiro e o segundo quadradinho, eu voltei tudo, cara. Nossa. Então pera lá. Nós vamos reto de novo. E pra cima. Isso! Olha lá, agora ele vai dar o aviso de tocha. Tocha, a luz está apagando. Olha lá, o nível atual de tocha afeta bastante diversas mecânicas do jogo. Quanto mais escuro tiver, mais difícil as coisas ficam. Mas melhores são as recompensas. Selecione uma tocha no inventário e pressione o triângulo para consumi-la e aumentar a luz de novo. Então, o que que eu vou ter que fazer aqui, ó? Vou apertar para baixo no direcional para vir para o inventário. E eu vou, com o analógico esquerdo, selecionar a tocha e apertar o triângulo. Olha lá, o nível de tocha lá em cima na tela voltou ao normal. Beleza? Destroços, uma pilha de pedras e escombros bloqueiam o caminho. Por isso que eu comprei a pá. Tá vendo? Aperta o triângulo, ó. Beleza. Ui. Agora são três, hein? Vixe. Vamos lá. Vamos tiro de metralhadora. Pra pegar nos três ao mesmo tempo. Nossa! A mira desse rapaz do Dismas tá uma beleza.
Tá bom, então o que que nós vamos fazer aqui? Vapores de coragem no Reynald. Beleza, ganhou o bônus. Vamos agora aqui no Bordekin. Julgamento. Vamos no julgamento. Corte do cemitério. Errou! Vamos lá aqui, deixa eu ver. Vamos já lidar com esse cara aqui, né? É menos um. Errou! Beleza. Eu vou dar um golpe atordoador. Não. Não, não. Vamos fazer o seguinte. Vamos. Acusação zelosa. Uau! Tirou pra caramba. Explosão de metralhadora já pra matar um e já tirar o dano do outro. Julgamento. Maravilha. Já era. 500 de ouro. E eu preciso já de outra tocha. Tem que ficar sempre de olho na tocha. Bom, nós estamos, ó. Tem que sempre olhar no mapinha aqui para não se perder, né? Estamos aqui, beleza. Vamos para a próxima. Eu posso ir para a direita, eu posso ir para cima, né? Ó, ele vai perguntar aqui, ó, para onde você quer ir? Tá vendo? Porque a gente está ali na extremidade esquerda, no centro, né? Então eu posso ir para cima ou para a direita. Eu vou para cima. Beleza. O que que é isso aqui? Assobia, assobia. Tesouro. Uma recompensa merecida. Ah, então tá. Ó, deixa eu usar uma tocha de novo aqui. Tá ok. Agora é pra. Ô, rapaz! Lutinha difícil essa aqui, hein? Tomar cuidado. Vou começar com a explosão de metralhadora. Agora, vapores de coragem. Beleza. Encantamento estressante. Ixi. Rasgo dos deuses antigos. Nossa. Corte do cemitério. Esses bichinhos são fortes. Então tá, então vamos fazer o seguinte. Vamos ver se eu consigo matar um desse. Quase, quase. Bom, já vamos matar esse. Ok. Granada de praga. Não, vamos aqui de incisão. E explosão de metralhadora. Beleza. Julgamento. Já era. Olha lá, ganhamos o quê? Um amuleto de sangue, que dá 30% de resistência a sangramento. Ônix, que é para vender, eu acho. E um emblema de honra obtida pelos feitos de família num passado distante. Beleza. E tem esse baú aqui, vamos ver o que que tem.
quinhentão de ouro, mais quatro emblemas e duas escrituras. Eu ainda sinceramente não sei para que serve. Talvez para vender, não sei. Vamos lá. Como eu tô ali em cima, agora só resta ir para direita. Se eu pôr para baixo, eu vou voltar onde eu tava. Então, deixa eu usar mais uma tocha. Ok. Ui! Armadilha. Tem dessa, pessoal. Dungeon, né? Tem que ter armadilha, senão não é dungeon. Nossa, cara, a tocha acaba rápido demais. Beleza. Vamos pra direita. Porque eu tô ali em cima, ó, na extrema. Né, eu tô bem lá em cima no centro. Então, se eu for para baixo, tudo bem, eu não fui ainda para baixo, mas eu vou para direita ver o que que tem. O pacote contém algo, comida, 500 de ouro, uma tocha e dois bustos, que também provavelmente é para vender, não sei. Como meu inventário tá lotado, eu vou precisar substituir por algo. E aí, será que eu deixo essa água benta? Deixo. Vamos seguir. Fome. As exigências da aventura produziram uma fome crescente no grupo. Comer ou não comer? Comer. Beleza. Tem comida, vamos comer. Reconhecimento. Olha só que legal. Então aqui, ó, ele fez um reconhecimento. A gente tá ali na direita, na parte de cima do mapinha. Então é só resta ir para baixo. Ah, vamos usar mais uma tocha. Tá quase escuro tudo aqui, rapaz. E minhas tochas estão acabando, pessoal. Preciso urgentemente sair daqui. Ixi, agora tá obstruído. Eu tenho pá? Tenho. Quatro. Nossa. Coisa vai ser difícil aqui, hein, cara. Esse da frente aí parece ser bem difícil. Vamos na metralhadora primeiro. Caramba! Vamos no vapores aqui para fortalecer o nosso cruzado. Nossa! Eu acho que a coisa vai ficar feia aqui. Já tá feia, né? Eu vou aqui fazer o quê, cara? Atacar o mais rápido possível para matar aí. O maior número possível, rápido. Vou curar aqui o grupo. É bem pouquinho, mas ajuda, né? Vixi! Nossa! Nossa, cara, muito forte esses caras. Caramba, vamos ver. Metralhadora. São fortes. Vamos tentar matar esse da frente. Aí, maravilha. Maravilha. É aqui, vamos fazer o seguinte. Já vamos matar isso aqui também. Executed with impunity. Ok. Julgamento. Esquivou, maldito. Nossa.
Tiro de pistola, claro. Que mais? Vamos usar esse gás cegante. Aí, nossa, aí sim. Julgamento. É o duro que aqui agora eu não posso usar os meus ataques, porque eu tô muito longe. Ele tá atrás dos escombros, né? Então vou usar um escudinho da fé. Tiro de pistola, vamos ver se ele morre. Já era. Yes! Antiveneno, ganhei. Onix e ouro. Missão concluída. Vamos voltar pra aldeia. Perceberam então, pessoal, como é que funciona o jogo? Muito massa, cara. Eu tô realmente satisfeito com esse jogo, apesar do preço um tanto quanto caro, na minha opinião. Mas você ganha também a versão do Vita, e eu poder jogar isso no Vita enquanto eu tô viajando, pra mim é fantástico. Um baita de um jogaço. Eu realmente recomendo, viu, pessoal? Por mais que o preço esteja caro, eu confesso que é caro, mas se vocês puderem, tiver interesse nesses jogos de RPG por turno tático, com essa temática aí dark, né? Nossa, cara, simplesmente fantástico. Eu realmente curti demais. Tô curtindo demais, né? Isso que eu ainda tenho muito a que aprender com o jogo. Eu vou aprender mesmo, assim, sobre o jogo, bastante, para então poder trazer uma série. Porque eu não gosto de, né, trazer série sem manjar. Olha lá, com o tempo, algumas peculiaridades negativas serão fixadas no lugar e se tornarão severas. As peculiaridades negativas severas custam muito mais para serem removidas no sanatório. Então aí nós temos aí a continuidade, pessoal. Bom, eu creio que deu para vocês entenderem como é que o jogo funciona. E aí vai, a gente vai desbloqueando mais missões, vai desbloqueando mais coisas aqui. Se vocês quiserem, é claro que eu vou trazer uma série futuramente, mas se vocês quiserem por enquanto mais vídeos aqui do jogo, só falar. Eu realmente recomendo, eu tô realmente curtindo demais esse jogo aqui. Realmente. Então é isso, pessoal. Eu agradeço a atenção de todos vocês. Por favor, se vocês gostaram desse vídeo, clique no gostei. Se inscrevam no canal e não esqueçam de se inscreverem ali na Alvanista, me seguirem lá na rede social gamer Alvanista. O link tá aí na descrição, é só clicar, você vai lá criar uma conta rapidinho, não paga nada. É bem legal. Lá eu posto bastante coisa do que eu tô fazendo, do que eu tô jogando, é bem legal. E, por favor, compartilhem esse vídeo o máximo que vocês puderem, eu realmente fico agradecido. Beleza? A série Souls continuará, não se preocupem. E futuramente mais vídeos diferentes aí com jogos que eu recomendo. Beleza? Grande abraço e até o próximo vídeo.